Olá pessoal do canal, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Eu sou Carlos Christian por aqui mais uma vez. Seja bem-vindo você ao canal Acesso Fácil. Bem pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês algo bem interessante no WhatsApp. Como você personalizar o contato de alguém. Isso parece ser legal, né? Com um sonzinho, sabe? Chegou uma mensagem de um amigo meu que eu gosto muito e toca um som diferente, sabe? E chega uma mensagem normal e toca o som do WhatsApp normal. Então, hoje que a gente vai aprender a fazer isso. Como mudar o som de notificação no privado do WhatsApp. Roda a vinheta. E aí pessoal do canal, tudo bem com vocês? Sem pressas, sem demoras, vamos para o vídeo. Vamos abrir o WhatsApp aqui na tela inicial. Iniciar o botão. Visão geral botão. Vou abrir o WhatsApp. Tela arquivos. Recorder. WhatsApp. Tela inicial WhatsApp. Padrão. Barra de Luciano Lopes Olar. Barra padrão. Eu vou usar o contato de um colega meu para fazer isso. Vou usar o contato do meu querido amigo JV. Bem, ele que produz aí as thumb pra gente. Vamos dizer que eu tô aqui na minha. Pronto, cliquei no contato do JV. Pronto. Varrendo pra direita. Você pode ver que vai aparecer câmera. Vai vir anexar primeiro câmera, depois vai vir mensagem de voz. Varrendo para a direita novamente, vai vir o botão navegar para cima, para a direita novamente. Vai vir o nome do contato. É o nome do contato que nos interessa antes do botão chamada de vídeo. Você clica aqui, ele abriu dados do contato. Vamos agora ter notificações personalizadas. Lembrando que a gente está ensinando como mudar o som de notificação no privado do WhatsApp. Isso proporciona você colocar um som específico para um determinado contato. Vamos lá, varrendo. Varrendo sempre para a direita aqui, notificações personalizadas. Vamos clicar. E agora vamos varrer para a direita. Isso aqui vai estar desativado no seu. Você vai ter que ativar marcando para poder funcionar. Notificação varrendo para a direita. Bem, som de notificação. Você vai clicar aqui e aí vai definir um novo som. Vamos ver. Pronto. Marcado. Marcado. Vamos dizer, quando chega mensagem do João, eu quero que toque esse som. Então, só eu vim em OK. Voltar, OK, botão. Notificações. E prontinho. Online. Usar notificações personalizadas. Som de notificação soft. Quando chegar a mensagem do João, vai notificações de mensagem. Barra de padrão. Tocar esse belo som que eu botei aqui, né? Então você pode fazer isso com vários outros contatos, é claro, colocando aí diversos sons novos, sabe? Então é isso, pessoal. Um forte abraço a todos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você chegou até aqui, é porque você gostou
do conteúdo, então deixe o seu gostei, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Se quiser mais dicas sobre o WhatsApp, é só deixar nos comentários, tá bom? E nós gravaremos outros e outros vídeos. Forte abraço e até mais. Lembrando que nesse ano de 2022 teremos vídeo de segunda e quarta. Esses 2 dias terá conteúdo novo aqui no canal, tá bom? Até mais. Fiquem na paz.